Copa que hoje promete duas grandes equipes. Expectativa de um grande jogo. A balada tá na tela da EA Sports. Estamos prontos para levar a você toda a informação de mais um dia de futebol. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani e o Caio Ribeiro, acompanhando todas as emoções do jogo para você. É mais uma rodada do campeonato na sua tela. É Santos contra Atlético Paranaense. Pegou o goleiro. O árbitro apita, falta pesada. Será que tem cartão? Corta a zaga. O ataque era bom. Caiu na rede, é peixe. Leleá. O peixão vai golear. É o melhor ataque da competição, Caio. A preleção no vestiário visitante não deve ter sido tranquila, Guga. Parar o melhor ataque da liga com a torcida apoiando não vai ser fácil. Olha a bola batida, rapaz. De muito longe. Defendeu, vai mostrando o serviço, goleiro. Impedimento marcado. Quase, quase ele sai na cara do gol. A condição parecia legal. Atenção, boa bola enfiada. Retoma, afasta o perigo. Vem bola enfiada, quero ver. Bateu, defendeu, olha o rebote. Chega firme para arrepiar, tira o perigo. Antes da partida de hoje, já se falava do Fernandinho, que já confirmou a aposentadoria. Vai deixar muita gente com saudade, Caio. Vai sim, Vilani. É um ídolo. Um jogador que se tornou importante para o time e que vai fazer falta em todo... Olha só o gol! Gol! Aberto o placar do jogo. Acabou com zero no marcador. Eu confirmo, placar 1 a 0. O time segue tocando, esperando a brecha na defesa. Gol! Pra empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio! O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1 a 1. Chega, só na bola. Que passe por cima. A galera manda chutar pro gol. Pra fazer e desempatar. Quase. Oportunidade desperdiçada, ô meu pai. Apita o árbitro, é falta. Exagerou, é falta, falta perigosíssima. Erra, vai na barreira. Chegou bem para fazer o corte, ligado no jogo. Teve falta, vamos com a lei da vantagem. Linda enfiada, tem perigo. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro. Virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. Gol! Para retomar a ponta do placar.
time está usando o fator campo para manter a posse de bola, mas não consegue converter essa posse em chances de gol. Não é à toa que estão perdendo. Ou o time tenta ser mais objetivo, ou a reação não vai pintar. Ah, tô contigo. Posse de bola, Michuruca. Muda nada, Caioba. Tem que ter mais objetividade, a galera tá pedindo. Ligado. Corta o passe. Pressionou bem e cortou. Bola pro Ganso. Ganso! Perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Villani. Não pode perder uma oportunidade dessas. Vai fazer falta. PH Ganso. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Funciona a pressão no meio campo para recuperar a bola. Apitou. Acabou. Arbitragem na pita, autoriza 45 minutos finais por aqui. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Mas o narrador dobrou a língua, eles perderam a posse da bola. Gomes recebe. Quero ver para empatar. Bola desviada, sai pela linha de fundo, é escanteio. O técnico resolve mexer no time. Defende, tem sobra. Mata o ataque, afasta o perigo. É falta. Jogada dura. Os jogadores pedem amarelo. Muita atenção, muito holofote, naturalmente o foco é nele. Que está cogitando pendurar a chuteira depois desta temporada, Caio. Esse momento sempre chega, hein? Que chance para empatar! Salva, grande chance, desvia! Atenção, pode vir perigo no ataque. A defesa recupera, mata o ataque que era bom. Bandeirinha, se afobou, podia ter esperado um pouquinho mais. Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Bola enfiada, é pra correr. Recebeu a bola enfiada, tem condição. Tenta dali, a marcação bloqueia. Opa, jogo parado, impedimento claríssimo. Acha que é o Michael Jackson, Moonwalker, manja, cara. Aí calculou mal, né? Se afogou. Tinha que ter esperado um pouquinho mais para soltar a bola. Corta a defesa na área. E quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. Segue com a bola no ataque. Olha só o gol! O placar mostra 3-1. Faltou um pouquinho. Lateral. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa.
A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. A bola muda de dono. TH Ganso. Na área, quem é que chega? Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi gol, facilitou um pouco a vida do goleirão. Chegou bem para fazer o corte, ligado no jogo. Desce sem marcação. Salva o goleiro. Alivia a defesa como dá. O goleiro mostrou que não tá ali de enfeite não, Vilani. Evitou um gol que parecia certo. E para respirar, Caioba, tão com a bola no pé, que sufoco. Atenção, bateu. Gol! Tá virando chocolate. São três de vantagem. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Atenção, corta da ponta pro meio. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Mate, manda para a área. E a jogada morre. Desperdiçada. Vai ganhando o campo. Mas agora é tarde. Vamos combinar. Na prática é impossível virar o jogo. Quatro a 2 no placar. Não tá faltando gol hoje. No miolo da área. Vem bola cruzada. Gol! De novo, o terceiro do jogo. Bola voltando a rolar, 5 a 2 no placar, que isso. E acabou, não deu para pontuar e em casa. Obrigado por parar aqui para comentar o jogo. Obrigado por responder às nossas perguntas.
Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Eu, Guga Villani, conto essa história para você ao lado do comentarista Caio Ribeiro. É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos 3 pontos. Antes da bola rolar, Caio, quero te ouvir. Acho que a gente vai ter uma boa partida hoje, Villani, para animar os torcedores que vieram ao estádio. Ibrahim. Bateu direto. Carimba a defesa. Cruzamento para o meio da área. Cortou pressão no ataque. Cruzou, primeira trave. Corta o cruzamento, afasta o perigo. A gente vem falando bastante desse cara aí, ó, que já confirmou a aposentadoria. Vai deixar muita gente com saudade, Caio. Vai sim, Villani. É um ídolo. Jogador que se tornou importante para o time e que vai fazer falta em todos os aspectos na vida do clube. Agora é aproveitar ao máximo a presença dele em campo até o final dessa temporada. Da ponta, por dentro. Pode fazer, atenção. Gol! Perto o placar do jogo no comecinho. Eu confirmo, placar 1 a 0. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola passa de bem pé. Esse é o peixe. O time vai descendo, carregando o ataque. Que bola para empatar! Trava o chute, não afasta. Apontou e é pênalti! A arbitragem não teve dúvida. Pênalti, vai para a bola para empatar o jogo. Gol! Frio no lance, ele mete o pênalti no gol. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1 a 1. O árbitro apita, falta pesada. Será que vem cartão? Falta bem marcada. Cabe cartão, seu juiz. Falamos muito nos últimos dias do Alejandro Gomes, que parece já pensar na aposentadoria. Para fazer, para desempatar. Bem a zaga, arrepia o perigo. Tem espaço para encaixar o contragolpe, atenção. Desce no contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Bola perdida. Coutinho travou na finalização. Rodrigues. Bola para fora. Arremesso marcado. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Só
fazer para passar à frente. Gol! Para retomar a rédea do jogo, eles estão à frente do placar. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Trabalham com paciência, de bem pé, buscando a hora certa. Gol! O jogo, que resposta rápida, é lá e cá, Caio. Fica tudo igual no placar novamente, que jogo. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Interceptado, foi bem, mata o ataque. Olha que bola enfiada! Pega o goleiro! A torcida faz barulho. Esse escanteio é a primeira chance que o time tem de desempatar o jogo em muito tempo. Felipe Coutinho. Bote preciso, sem pênalti. E é isso, termina o... Trila o apito, vamos nessa. Bola rolando de novo, segundo tempo. Cortou, pressão no ataque. Perde a bola, vem o desarme a escanteio. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. De cabeça, o goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Antecipa bem e corta o passe em profundidade. Coutinho recebe. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Opa! É só tiro de meta. Habilidão na veia a cada 8 horas. Lucas antecipou muito bem, fez o corte. Se precisar, tem opção. Passe interceptado, leu bem o lance. Falta bem marcada. Cabe cartão, seu juiz. Carimba a defesa. Atenção, pode vir perigo no ataque. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou, quero, bom ataque. Vai conduzindo para o ataque. Intercepta na área o passe. Ih, quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. Perde a bola, o ataque era bom. Bola de pé em pé, buscando o gol da vitória. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear. Quero ver.
Defesa fechada, assim a bola passa de pé em pé no ataque. Leva melhor, corta o passe. Vila. Tem espaço pela lateral. Coutinho recebe. Atenção, pode ser agora. Defendeu o goleirão, foi buscar. Escanteio, tá na área. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo. Corta a zaga, mata o ataque. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. Na insistência, a última bola do jogo. Olha só! Defendeu! Para evitar o segundo gol, Caioba. Que não! E não deve ter sido o último capítulo dessa história. Tá bonito esse duelo. Afasta, arrepia o escanteio. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. Um espetáculo na arquibancada, a torcida vai à loucura, que festa do futebol. A massa veio em peso, Vilani. O time está ganhando e só faltam mais alguns minutinhos. Vai rolar a festa. Falta marcada, não tem vantagem. O árbitro volta ao lance. Que ficou só no papo, na ameaça. Quer conversa? Vai lá na conversa com o Bial. Pra fora, sem perigo, tentou de muito longe, botou força, não deu pra ele, Caio. Era muito difícil conseguir qualquer coisa dali, acabou isolando. Falta bem marcada, jogada dura, pode vir o cartão. Na trave, quase, quase. Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí. Olha lá. Canto alto à esquerda. Tá acabando o jogo. Última volta do ponteiro do relógio. Coutinho. Coutinho recebe. Impedimento. Tinha chance de marcar. Não fosse a maldita pressa. Apitou, passou a régua, acabou. Vitória em casa, mais 3 pontos no campeonato. O placar apertado com 1 gol de diferença mostra que foi jogo duro, brigado. E isso só valoriza ainda mais os 3 pontos conquistados. Felipe Coutinho, o pequeno mágico, escondeu a bola, Caio, jogou demais. A gente só pode elogiar muito a participação dele na vitória de hoje, Vilani. Meteu 2 gols e infernizou a defesa adversária. Direto, carimba a defesa.
Olha o cara que tá no olho do furacão. Tá no topo da artilharia da competição. Será que guarda de novo hoje? Jogão, fique ligado na tela da EA. Boa noite para você ligado na EA Sports. Daqui a pouco bola rolando. Meu nome é Gustavo Villani, eu tô aqui com o Caio Ribeiro para comentar cada lance para vocês. Jogo de ida é importante para abrir vantagem nesta semifinal. Olha, confesso a melhor expectativa possível, Caioba. São 180 minutos de duelo entre esses dois times para ver quem conquista uma vaga na final. Eu acredito que a partida vai ser legal hoje, vai ser disputada, com as duas equipes querendo conquistar a vantagem para o jogo de volta. E o lance terminou sem perigo. Quero ver! Toca o goleiro e pega na trave! Segue a pressão. Escanteio, ele tirou contra a própria linha de fundo. Vem a batida do escanteio na área. A jogada parecia boa, não foi desta vez. É falta e vai levar perigo. Passa que passa pertinho. Que cobrança foi essa, Caio? Ela pegou um pouquinho de altura. Se vai um pouco mais para baixo, era a caixa. Leu bem na jogada, intercepta a bola. Olha a chance para passar na frente. Rápido o goleiro, cara a cara, defende, Caio. Que defesa espetacular. As coisas vão acontecendo dentro e fora de campo e a gente não tem como não falar dele, que já confirmou a aposentadoria. Vai deixar muita gente com saudade, Caio. Vai sim, Villani. É um ídolo. Jogador que se tornou importante para o time e que vai fazer falta em todos os aspectos na vida do clube. Agora é aproveitar ao máximo a presença dele em campo até o final dessa temporada. Tá com espaço para avançar, olha. Ergueu a bandeira. Impedimento marcado. Coutinho. Corta a zaga, o ataque era bom. Sobra campo, vem o contra-ataque. Coutinho. Coutinho recebe. Travada. Opa! Penalidade 0 a 0. Atenção! Gol! Pênalti, tem partida, é pênalti na casinha que ele faz! Eu confirmo! Placar 1 a 0. Corta o passe para o ataque adversário. Jean Lucas. Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro, a bola passa de pé em pé. Esse é o peixe. Interceptado. Era bom o lance. Olha a chance de contra-ataque. Coutinho recebe.
Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. O cruzamento para na marcação. É só fazer! Perdeu! Era a chance de ampliar, me explique, Caio! Tava muito perto, faltou calma para fazer o gol. E esse gol daria muito mais tranquilidade pro time. Rodrigues. Soares com a bola. Trava bem a jogada. Vem escanteio, eles buscam um empate. Tava ligado para afastar o escanteio. Tentou pro gol. Bate, manda pra área. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. É agora para a batida. Gol! De empate para igualar o placar. Que beleza! Maravilha, lá comemora. Subiu a placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Termina a primeira etapa. Intervalo de... Vamos nessa, 45 minutos finais, jogo parelho, placar igual até aqui. O zagueiro tá sem pai nem mãe. Coutinho recebe, é pra passar à frente. Para na marcação na hora H, Caio! Corte providencial. O gol tava certo. Salvou a pátria. Segura a bola com segurança. Escanteio fechado demais. Palmas para ele. Se antecipe, corta o passe. Bola bem enfiada. Felipe Coutinho. Salva o goleiro. Era perigosa. Falta! O árbitro vai chegando, os jogadores pedem cartão, pressão nele. Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe. Sobra campo para ele jogar, pode carregar pela ponta. A posse da bola muda de lado. Recebe Jean Lucas. Linda enfiada, tem perigo. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Atenção, tem alteração em campo. Roda uma bola de pé em pé com paciência, querendo pular à frente do placar. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Recuperação da bola, eles têm a posse. Soares com a bola. Vai em direção ao gol. Protege, usa o corpo.
Cortou pressão no ataque. Chega junto para bloquear a finalização. Bola perdida. Grande desarme para acabar com o ataque. Cruzamento para o meio da área. Nananina não deu em nada. Passe errado, deu de presente. Soares com a bola. Tá buscando um espaço ainda. Pra fora! Que perigo! Que chute foi esse? Jogo parado para a substituição. Recebe Jean Lucas. E eles descem para o ataque. A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Carrega a bola, vai fazendo o que pode. Sentindo dor claramente fora do jogo. Bateu, olha o gol! Tenta segurar, tem sobra. Subiu a bandeira, fácil, fácil. A arbitragem confirma o impedimento, Caio. Tava viajando dentro da área. Erro de posicionamento e de concentração também. O empate não serve, instantes finais. Quero a vitória. Segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Que falta é essa? Ele matou o ataque. Tenta de muito longe, ela vai para fora. Passou longe, Caio. Um lance sem grandes perigos, Vilani. Dessa distância, talvez fosse melhor ter tentado mandar para a área. Só tiro de meta. Ainda tem jogo. Dá tempo para mais um ataque para tentar. Pega o goleiro. Milagre nos minutos finais. Salvou a pátria, Vilani. O placar segue empatado aqui. Não falta muito. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Gomes recebe para desempatar, atenção! De suor para vencer o jogo. A placa indica mais 2 minutos. Olha a conclusão. Salva o goleiro, era perigosa. Cobrou na área. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Terminou! E com vitória, em casa, no embalo da galera, vantagem importante.
Em primeiro lugar, obrigado por conversar com a gente aqui depois do jogo. Obrigado pelas respostas.